aguento mais, estou indo embora. Galera, eu perguntei pro Luca qual que é o movimento que ele acharia que ele tinha que melhorar. Ele falou o back, por isso que ele tá treinando o back. É a mesma coisa que eu vou treinar, meu back também, eu acho que meu back é ruim. Ruim não, pode ser melhor. Yeah.